Depois das convenções, é preciso estar atento ao prazo de registro das candidaturas. Esse registro de candidatura, ele vai até o dia 26 de setembro, né? Então é o prazo realmente que os candidatos dispõem para fazer o seu registro, né? A data para começar a campanha política no rádio e televisão também já está definida. Então, a partir do dia 27 de setembro, os candidatos já podem começar a sua propaganda eleitoral e a partir de 9 de outubro começa a propaganda em rádio e televisão. Mas os eleitores não precisam contar apenas com as informações divulgadas em campanha para conhecer melhor os candidatos. Está disponível no site do TSE a ferramenta Divulga Cande Contas, que traz informações detalhadas sobre todos os candidatos. O sistema não é uma novidade, funciona desde 2004 e permite, por exemplo, que o eleitor saiba o limite que cada candidato tem para gastar na campanha e a prestação de contas desses gastos também. Depois de registrar a candidatura, os dados ficam disponíveis para todo mundo. Então, tudo que é solicitado, tudo que é exigido pela Justiça Eleitoral, o partido alimenta esse programa, esse sistema com as informações. E ele manda para o TRE via internet. Chegando no TRE, no mesmo momento que gera um processo, PJE, para que o juiz avalie e julgue se aquela pessoa pode ou não ser candidato, nesse mesmo momento essas informações ficam disponíveis no site do TSE, do TRE Maranhão também, para que a gente possa consultar, qualquer um possa consultar.